Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São 11 de cá, 11 de lá, e o bate-bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Uma jogada emocionante, nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São 11 de cá, 11 de lá, e bate bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Uma jogada emocionante, nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Vamos lembrar a velha história desse esporte. Começou na Inglaterra e foi parar no Japão. Habilidade, tiro cruzado, mete a cabeça, toca de lado, não vale é pegar com a mão. E o mundo inteiro se encantou com esta arte, equilíbrio e malícia, sorte e azar também, deslocamento em profundidade, pontaria na hora da conclusão. Meio de campo organizou e vem a zaga rebater, bate e rebate de primeira, ninguém quer tomar um gol. É coisa séria e é brincadeira, a bola vai e volta e vem brilhando no ar. E se o juiz apita errado é que a coisa fica feia, coitada da sua mãe. Mesmo sendo uma santa, cai na boca do povão. Pode ter até bolacha, pontapé, empurrão. Só depois de uma ducha fria que se aperta a mão, ou não. Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São 11 de cá, 11 de lá, e o bate-bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Numa jogada emocionante, nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Do segundo tempo, jogo ainda 0-0, todo time quer ser campeão. Tá lá o corpo estendido no chão, são os minutos finais, vai ter desconto. Mas numa jogada genial, aproveitando um lateral, um cruzamento que veio de trás, alguém chegou, meteu a bola na gaveta e comemorou. Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São 11 de cá, 11 de lá, e bate bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Uma jogada emocionante, nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São 11 de cá, 11 de lá, e o bate-bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Uma jogada emocionante, nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Venceu por 1-0 e a torcida vibrou. E a torcida vibrou.